Essa sequência de abdômen que você pode fazer na barra vai deixar você trincado por hora. Esses exercícios de abdominais na barra podem ser feitos 2 vezes na semana. Coloca aí nos comentários se você vai fazer esses exercícios. Deixa seu like e não se esqueça de me seguir no TikTok, Ítalo Calistenia.